Agora, quem não cai é esse cara aqui. Quem? Um vídeo viralizou no final de semana durante uma tradicional festa junina de uma igreja católica da cidade de Cascavel, no estado do Paraná. Por que que viralizou? Porque o vídeo mostra um homem, que não foi identificado, escalando a fogueira de São João que estava acesa. A fogueira tava Sabe pegando aquela fogo. fogueira que os caras fazem alta? Sim, com- madeira em volta. Como e se tal. fosse meio quadrado, assim, Isso. meio... Cara, ele foi lá e subiu na fogueira. Na Ele fogueira. sobe até um ponto lá, perto das chamas. Ele ainda acena pra galera lá embaixo. E logo depois desce. O curioso é que tem uma cerquinha em volta da fogueira que ele pulou. Que a cerquinha é justamente, ó, não Ah, entra. tô vendo a Segurança. imagem aqui, ó, que tá lá E no ele site foi. da Band. O registro foi feito por pessoas que estavam presentes na festa. Gente, mas ele não se queimou? Pois é, a polícia foi atrás de ver o negócio lá. Coragem. Mas diz que olhou lá, o homem não teve ferimento nenhum e depois foi liberado. em seguida. Coragem, porque doido Cara, ele é, hein? Noção Mas não correu tem. o risco, hein? Cara, acerca disso, só tem uma coisa pra dizer. Ele não tem nenhum ferimento? Não tem, Paulo Gomes. Ah, mas um fogo no rabo, ele com certeza Ah, ele tem, ele né? tem. Fogo no rabo. Não Band tenho dúvida. FM. Eu acho que ele tava de fogo. Por isso que não pegou fogo.